Oi, oi, meus amores. Gente, tô aqui, né? Acordando aqui agora. Acordando agora não, gente. Já tô mais horinhas acordada. Só que eu tô passando café, né? Na verdade, já passei o café, ó. Como vocês viram aí, né? Tá passando aqui o café. É, gente. A gente tá aqui num dia de chuva. E quando tá chovendo, chuviscando, meu chão molha todo, ó. Molha tudo aqui. Fica tudo molhado. E é isso. Eu vou ter que hoje me arrumar, porque tenho reunião. Tenho que levar Mikael pra escola. E hoje eu tenho reunião tanto do Mikael como do Eduardo. E vou passar praticamente a manhã todinha na escola, gente. A manhã todinha na escola. Porque a reunião do Mikael é das 8 e a do Eduardo é das 8 às 9, uma coisa assim. E do Eduardo é 9 às 10. É mais ou menos isso. Eu vou já ver ali na agendinha, vou mostrar pra vocês. E é isso. Hoje aqui eu não sei nem como é que vai ser. Porque o dia que eu saio de manhã, né, as coisas tudo atrasa. E aí eu não sei nem como é que vai ser. O Mikael, graças a Deus, já banhou. Acordou de bom humor hoje. Mandei ele banhar e ele banhou. E é isso, eu vou pegar aqui a farda dele pra me vestir ele e pentear logo o cabelo dele, porque as horas passam é rápido. Então é, vamos hoje pra mais uma rotina de dona de casa. Vocês que são novos por aqui, tá? Deixa o seu like. Oi, amor. É porque já é 13 horas. Já. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Faça parte dessa família. Tá? Aqui tá só chuva, galera. Chuva, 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 chuva. Chuviscando bem fininho. Então é isso. Até comprei pão, mas aí eles comeram à noite, né? E aí eu vou ter que comprar esses pães aqui. Não sei. Aí eu vou ver se eu compro eles ali fresquinho. E é isso. Tomar aqui meu banhinho pra mim nessa reunião. E quando eu chegar, aí eu vou arrumar aqui. Bom, gente, já tomei aqui um banho, né? Já coloquei aqui uma roupa. Coloquei aqui essa calça, né? Coloquei aqui essa calça e essa blusinha. Agora, vou dar um jeitinho aqui nesse cabelo, né? Gente, tem que comprar. Eu sempre falo aqui que eu preciso de um suporte, comprar um suporte e eu ainda não comprei. Ajeitar aqui esse cabelinho, né? Não é que eu preciso fazer muita coisa, não. Só assim mesmo. E vamos, que eu já tô atrasada.
Atrasada não, mas tá. Pode ser que eu me atrase, porque já é 7h20, já é pra tomar café já. Então vou dar aqui o cafezinho do Mikael e vou tomar meu café aqui e volto já já aí com vocês. Acho que tá bom essa roupa, tá aí pra uma reuniãozinha. Tá bom. Gente, olha aqui, mingau de farinha. Vocês já viram? Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais de pertinho. Mingau de farinha d'água, né? Farinha de mandioca, mas é aquelas d'água. Aí tem que botar aqui de molho, ó, né? Com água. Aí aqui também tem leite, pra ficar de molhinho aqui, pra poder depois fazer. E essa panelinha aqui, ó, ela vai dar um panelão de mingau. Porque ela vai inchar. Meu filho gosta muito. Meu filho, meu marido. Eu como assim, mas é pouquinho. Eu não sou muito chegada. Prefiro um cafezinho com farinha do que o mingau da farinha. Prefiro o cafezinho com a farinha. Mas ele fez, botou aí de molho, né? Pra gente fazer mais tarde. Eu não sei se vai dar de eu mostrar pra vocês. Porque eu vou ter que editar esse vídeo. E aí eu não posso ter muito conteúdo, porque não cabe, né? Fica muito grande. Aqui tem roupa pra mim tirar da máquina. Deixa eu ver aqui se dá pra vocês olhar. Não sei se tá dando, tá, né? Então, tem roupa aqui pra me tirar da máquina, pra me estender. Retirar todas essas daqui. Vou ver onde que eu coloco, gente, porque esse que é o problema, né? Aonde colocar essas roupas que já estão... Deixa eu ajeitar aqui os belinhos. Aonde colocar essas roupas que já estão quase pra secar. Elas não estão secas, elas estão quase pra secar. Se eu guardar elas desse jeito, elas vão ficar com cheirinho mal, né? E aí eu tenho que estender elas dentro de casa. Às vezes eu coloco aqui, ó. Mas eu acho que eu vou colocar hoje aqui. Aqui fica umas toalhas, né? Mas eu vou... Essa toalha aqui tá só tinta de cabelo, retirar ela daí... E aqui eu gosto muito de deixar, tipo, farda das crianças, né? Porque é mais fácil de eu pegar aí, que de manhã pra me procurar, ou então entrar no guarda-roupa e tal. Então eu prefiro botar ali, que aí de manhã eu só tiro. E é isso. Agora eu vou tomar aqui um cafezinho com a língua de sogra, que eu falei pra vocês. Deixa eu ver aqui um pratinho pra me mostrar aqui pra vocês que eu comprei. Comprei língua de sogra. Deixa eu colocar aqui. Bom, gente, aqui tá eu. Oi. Com o meu velho, querido potinhos de leite. Meu potinho de açúcar e o meu cafezinho. E aqui, gente, eu tô com o meu bolinho de tapioca e minha linguinha de sogra com coco, ó. É coco raladinho. Uma delícia, gente. Ali tá meus potinhos que eu vou finalizar. Aqui tem mais palito de picolé. E tem mais uns potinhos ali que eu vou finalizar, que é pra justamente os potinhos que eu tô fazendo pra minha penteadeira. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe, faça parte dessa família, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos mesmo. É de coração que eu gravo todos os dias o meu dia a dia, minha rotina. Enfim, eu gosto de compartilhar com vocês, tá? Beijo, até os próximos vídeos. Thank you.
gente, já levei o Mikael pra escola. Agora eu vou botar aqui a comidinha de Pérola, porque também nem adianta, né? Eu queria arrumar a casa agora, porque a reunião é 8h30. É 8 horas agora. Então eu não fiquei logo lá pra não ficar esperando esse horário todinho lá. Então eu vim pra casa rapidinho e daqui a pouco eu vou lá. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, primeiramente, né? Os potinhos que eu tinha esquecido, mulher. Eu tinha esquecido de mostrar no vídeo que eu fiz lá, as ideias, né? Que eu fiz o painelzinho e fiz também o painel, o muralzinho, e fiz os potinhos. Eu me foquei tanto no... Ai, deixa eu sentar, gente, que eu tô cansada. Eu me foquei tanto no mural, que acabei esquecendo de mostrar pra vocês os potinhos, mas já estão prontos alguns, né? Vou botar aqui a comidinha de Pérola. Né, Pérola? Vou botar a comidinha de Pérola. Pois é. E aí, eu me foquei tanto no mural, fiquei tão emocionada com o mural, que acabei esquecendo dos potinhos, mas eu vou pegar aqui pra vocês. Eu vim só colocar a comida de Pérola, porque, como eu falei, eu não tenho hora pra voltar. Olha só como é que tá a situação. Tá uma bagunça, mas eu só vou poder arrumar na hora que eu chegar. Fechar aqui a luz. É assim, gente. Eu... Ó, aqui os potinhos. Deixa eu vir aqui pro meu quarto. Pois é, é assim. Eu aqui não moro sozinha, né? Na verdade, aqui quem é fixa aqui mesmo é só eu, meu esposo e meus dois filhinhos. Mas o meu filho, o de 20 anos, de vez em quando ele vem pra cá. E, inclusive, ele tá hoje aqui, né? Tá ele, a namorada. Aí, às vezes, minha filha também vem. Eu espero que, quando eu chegar, eu encontre alguma coisa organizada, né? Porque eu vou falar aqui uma coisa pra vocês. Eu sei que eles vão assistir o vídeo, mas aqui não tem nada de mentira. Como eu sempre falo desde o início, aqui não tem nada de mentira. Aqui é o canal da Ana, aonde que eu, né, estou... Aqui onde que eu estou compartilhando minha rotina com vocês, meu dia a dia, e tem coisas que não adianta a pessoa estar mentindo, né? Então, a pior coisa do mundo é você morar com outras pessoas, ou então você ter filhos mais velhos que já é pra estar, tipo, ajudando, né? Porque é muito chato, gente, é muita roupa pra lavar, é muita responsabilidade financeira, tudo só você. Então, pô, se os seus filhos você já criou, já tá trabalhando, já tá com 20 anos, entendeu? Já tá namorando. Então, gente, eu acho assim que as pessoas têm que se conscientizar e procurar ajudar os pais, né? É o certo, ajudar os pais. Então, essa aí é uma coisa que eu já conversei, já falei, mas sabe como é que é, jovem, né? Entra por aqui, sai por aqui. E eu não vou estar me estressando com isso. Enfim, tá aqui os potinhos, ó. Ó como ficou lindinho. Agora eu vou ter que comprar outro pote desse. Como é que eu vou comprar? Eu vou ter que comprar um hidratante Scala, só porque eu quero um potezinho desse, porque eu quero dois desse, né? Eu vou ver se eu quero dois, porque a decoração que eu tô querendo fazer, que eu vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos, que é novidade, eu não sei se eu vou precisar de um ou dois. Esse aqui, gente, eu fiz com lenço, com portinha de lenço umedecido. Olha como ficou lindo. Aí eu vou botar com cotonete aqui, ó. Ficou lindo. Esse aqui já vai ser pra minha penteadeira, que eu tô aí no projeto, né, pra fazer. Aí eu vou colocar. E outros eu ainda não terminei de fazer. Deixa eu pegar aqui um vento. Vou ligar aqui o ventilador. Aranha no ventilador. Ai, gente, eu tô tão cansada, tão tonta. Pois é, gente, é isso, né? Aí agora vou pra reunião, vou esperar aqui dar uma meia horinha e vou voltar, né? Pra arrumar aqui essa casinha. E aí vou estar com vocês. E vocês vão estar comigo. Então vamos lá.